As coligações proporcionais, elas deturpam, né, as eleições. Se você pega uma celebridade que tem 1 milhão de votos, ele vem trazer aqui deputados com 200 votos, com 146 votos, como já aconteceu aqui no passado. Então, a proibição das coligações proporcionais acho que moraliza, inclusive, a vida pública brasileira.